Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que nesta área protegida existe o maior menhir na Península Ibérica? A palavra menhir significa pedra grande. Dentro desta área protegida, podemos ver o maior menhir totalmente talhado por mão humana em toda a Península Ibérica. Tem cerca de 4 metros de altura e um diâmetro de 1,25 metros em forma de cilindro. Chama-se Menhir da Meada e é um monumento pré-histórico de pedra cravado verticalmente no solo. Poderia ser um símbolo de fertilidade ou uma marca astronómica. E tu, já viste um menhir?